rapaziada! Sou eu de novo. Chegou a tão grande hora esperada de vocês. Vem cá comigo aqui, ó. Ó, falei pra vocês que eu vim com novidade, que essa ia ser a maior ação que eu já fiz no meu Instagram. Então tá aí. Carreta engatada pro primeiro ganhador. Pra o cavalo, a carreta, pneu usada, tudo zero. Você já tá ligado. Tanque cheio. E agora, ó, primeiro prêmio, caminhão engatado. Segundo prêmio, um S10 pra vocês. E o terceiro ganhador também. Vai ser três ganhadores, vai levar um iPhone 15 Pro Max. Tem que dar pra vocês aqui, ó. Fechou, galera? Só ganha quem participa. E vai ter top comprador. E maior comprador vai levar 10 mil. É isso mesmo. Então, toma aqui, ó. Caminhãozão. E agora, essa S10 aí pro segundo ganhador. É isso mesmo, ó. S10 Zona, agradecer meu parceiro da Steel Par, do Boneca do Carga Pesada, pela anteninha aí que vai pra vocês. Então aí, galera. Segundo ganhador vai ganhar essa caminhonete, então. E o terceiro ganhador, um iPhone 15 Pro Max. E o maior comprador, 10 mil no Pix. Só ganha quem participa. Então acredita, clica no link aí. Eu vou levar esse caminhãozão pra você na porta da sua casa, em qualquer lugar do Brasil. Fechou, galera? É isso aí. Tenta a sua fezinha. Boa sorte. É os dois. É, rapaziada, eu falei pra vocês que ia trocar os óleos do caminhão e não deu tempo. O vídeo ia virar pra hoje. Então tá aí, ó. Estamos aqui na Lubrialta, aqui em Passo de Minas. Perto da rodovia 365 e da 354. Pertinho. Já dá 1 km aqui de diferença. E o pessoal que for seguidor nosso, inscrito no canal, tem desconto aí na Lubrialta. Então vou deixar o arroba aí do Instagram aí pra vocês começarem a seguir, fortalecer aí, né? Porque estão fortalecendo vocês aí, né? Troca de óleo do caminhãozão, troca de óleo, filtro, tudinho aí. Só da Lubrialta. Seguidor nosso tem desconto. E aqui é top, galera, que dá pra vir com a carreta engatada. Pra vir cá trocar o óleo. Então estamos trocando o óleo do caminhãozão aí, o filtro todinho. Aí, ó. Chama. Então agora vai com o óleo novo aí. Tem que fortalecer. Quem fortalece a gente, hein, galera? Corre lá no Instagram lá. Lubrialta aí pra fortalecer aí. As guri, caminhãozão agora então vai. Tanque cheio. Pneu tudo zero. Não sei se é zero. Cabelo, filtro zero. Se a pessoa não tiver carteira de carreta, vai ganhar carteira de carreta. Aí, pneuzão tudo zero. É os guria. 35 mola, levantada, legalizada no documento. Últimos dias, viu, galera? Vou marcar o resultado pra vocês no próximo vídeo. Mas já tá nos últimos dias. Primeiro ganhador leva um caminhão. Engatado, segundo leva a caminhonete S10 e o terceiro um iPhone. Fora vários números premiados. Então, clica no link aí e participa. Boa sorte pra geral, hein? Fala aí, rapaziada. Bocão de FM 00, iniciando mais um videozinho pro canal. Começaram as modernagem aí pro evento de Mandirituba, né? Alô, galera do Fast Truck, galera do Pega Horário aí, ó. Já tá caçando problema. Mas já tá fazendo problema. Então vem comigo, acompanha o vídeo, já chega dando like, curtindo e compartilhando. Videozinho na patinete. Mostrar pra vocês aí o que nós vamos fazer. Aí, rapaziada. Oi? Começando a modernagem. Você joga, pera aí que eu vou lá dentro, lá pra ver por que lado você vai pra um lado pro outro. Chama. É os guri. Aí, ó. Patinetona. Oi. Olha os moleques. Olha lá o Cazuza. Falou que o Cazuza tinha morrido aí, ó. Vamos, nós é problema, viu? Olha, coloquei o dedo no meio da tela. Galera que fala com a patinete, não tem limpador de para-brisa. Aqui, ó. Ó. Olha os limpador. Ó, vem, meu. Ó, vem. A Fiori não só amou. Ó, tá carregada. Aí. Vemba, vemba. Aí, ó. Já falei pra ela que o voo vai ser turbulento. Chega pra cá aqui um pouquinho. Vem pra cá aqui. Joga um pouquinho pra cá aqui agora e volta de ré. Ó. Aí, pode deixar ela aqui por enquanto. Calma. Voltou o boleto, galera. Bora, rapaziada! Hoje eu acordei com a gota, viu? Sabe quando você tá feliz? Que nada nem ninguém te incomoda? É eu, é a hora que eu entro dentro de um caminhão e boto um pendrivezinho, uma mocinha da rocha, dá aquela soprada lá dentro, assim entra, se joga o corpo.
Engatado aí o laranjadão na câmera fria, viu, galera? Ó, vamos levar ali a câmera fria ali pra conferir os pintos certos, moleiro. E é isso aí, hein? Ó. Bico no chão, Didito. Eita, carro doido! Olha aí, galerinha, ó. Resultado dia 11 do sim do caminhãozão de vocês. Lembrando, entregue em qualquer lugar do Brasil. Se a pessoa não tiver a carteira de carreta, vai ganhar a carteira de presente. Rádio PX, DVD doidinho, sonzeira, geladeira, interna toda feita. Não tem o que fazer, não. Olha o freio motor desse caminhão. É doido, viu, senhor? Você não tá entendendo, não. Peguei o caminhãozão, olha que o Pikachu tá lá no Chiquinho, pintando os paralamas. E o choquinho foi viajar, o cowboy foi viajar com a câmera fria verde no caminhão cinza. Essa aqui dá uma revisão, tal pá. Eita, Vitor! Vai, vem cá. Pretinha baixa, fundo alto. Tem boca não, viu? Se alguém quiser me incomodar hoje, não vai dar conta. Hoje eu acordei feliz. Tá chegando o dia. Eventão aí, Mandirituba, Best Truck, dia 11 do 5. Convidando você e todo mundo da região aí de Coisarada. Eles vão pegar uma carga pro lado de lá. Vamos festejar com nós aí, ó. Do lado de Curitiba, Eventão do Pegorete, Pegoraro, Verduras. Fechou, turma? Bora lá, vai ser massa. Inclusive, vou apresentar meu 113 pra vocês lá. Vou lá no São Marcos, Rio Grande do Sul, que é do lado de Caxias do Sul. Pra tá buscando ele, hein? Cê é doido. Bora. Rapaziada, ó. Quem não lembra do Rodrigo aí, foi o Rodrigo que me salvou duas vezes que prenderam a patinete. Não, ficou bonito de todo jeito. Você é doido. Imagina, pinta aqui de laranjado, aqui de laranjado, deixa a frente e a traseira da câmera fria preta. Filmei pros stories do Instagram. A trabalheira pra entrar aqui, ó, que a rampa é muito alta. Faz um buraco aqui. Toco em riba de toco. É. A rampa aqui é muito alto, não dá pra ver direito, não. O vídeo, mas ela é bem alta. E galera, muita gente me perguntou aí no Instagram e tal, até pessoalmente. O meu é baixo, mas ele tem 4 bolsas de suspensão A. A suspensão é eixo de ônibus. Se você não quiser com o eixo de ônibus, eu te entrego ele com o eixo original. Eu tenho o eixo original do meu Robocop, eu boto nele. O eixo original e tiro o eixo de ônibus. Eu prefiro com o eixo de ônibus, né? Mas se você não quiser ele com o eixo de ônibus, eu te entrego ele com o eixo original. Só que aí vai alto, né? Eu gosto mais sim, que aí levanta bem, dá pra trabalhar. Igual o meu amarelo pro cachorro já não dá pra trabalhar, né? Bora. Olha os guris do polimento. Olha o síndromezinho aí, ó. Olha aí que esse cara tá cortando o cabelo. Que desgrama que é essa? Ó, cabeleireiro seu lá, errou esse conto seu aí, não? Moicana daqui pra cima, tá esquisito. Olha lá. Isso, rabinho de puxar aqui, ó. Ó, você que tá puxando ele aqui, ó. É? É. Dá um tapa aí, ó. Olha o choque nós aí. Hã? Na lanterna? Vai, tem que deixar no meu, né? Aí sim. Aí. Chiquinho pintou aqui, ó. Vou querer trocar esse para-choque aqui, galera, porque a chapa é muito fina. Galera que acompanha aí muito tempo aí, lembra, comprei esse para-choque que nós fez lá no cabelo. Sabe que a chapa é muito fininha. E aí ele empena fácil. Vou fazer o mais grosso. Aí Chiquinho pintou. Ele dá as molas para trás de novo e pintou o para-choque da dianteira. Aí. E já lá em Bahia, tudo novo, né? Tá pra jogo, ó. Ranginha STX de colecionador 97, a última STX 4 lugar. Tá fechado. Olha esse carrinho, galera. Zero
00. Trancado. 100 conto, vai embora. Pancadão. Chevrotoso. Cara, mostrar um trem pra vocês aqui, ó. Ontem, no início do vídeo aí, vocês viram, né? Colocando a Fiorina, né? Dali das oficinas até aqui, foi turbulento ou não? Deu um quebra de asa aí. Olha lá. Ah? Tu é doido. O bambu vai gemer, viu? E os meninos dando grau aí, ó. Rapaziada, então é isso aí. Vou pular pro próximo vídeo aí. Pra não ficar muito comprido. Já acompanha que os vídeos vai ser top, hein? Tá pancada. Fechou? Deixa o seu like, curte, compartilha aí. Lembrando, vamos levar o FHzão laranjado também. Começar a dar o grau aqui dentro da gabine da patinete agora. Vou consertar a Fiorina ali. E vai ter muito conteúdo bacana pra vocês aí. Vamos buscar o 113. Então acompanha aí. Já compartilha com um amiguinho seu aí que gosta desse conteúdo de caminhão. E só videozinho top. Tamo junto aí. Vai participar da sua cada um. E lembrando, vou deixar aqui na descrição, aqui nos comentários aqui. Descrição nos comentários, o link da ação do nosso FH. Galera, resultado dia 11 do 5 pela Loteria Federal. Não entre em patrocinados pagos, às vezes no Facebook ou no Instagram, que de direção direto para site, que tem muita fraude, não só meu, mas de muitas pessoas aí. Pessoas criando site falso e pagam patrocinado pago e direciona direto para site. Sempre compre nos links que eu posto aqui para vocês ou nos links lá no meu Instagram profissional, fechou? Tamo junto, então. Dia 11 do 5, acredita, confia que eu te ligo. FH mais carreta, se você não tiver CNH, você ganha CNH. Tanque cheio, pneu tudo zero, roda zero. Você é doido, velho. Não tem o que falar, não. A carreta legalizada até TR Garcia, o caminhão com suspensão A, ex de onde. Se não quiser o ex de onde, eu coloco o eixo original. Interna toda feita, sonzeira, rádio PX, geladeira. É só pegar e cair no mundo. Fiz pra você de coração. Fechou? Então, boa sorte pra geral. Se não ganhar o caminhão, tem a chance de ganhar um número premiado. A S10 em segundo lugar e um iPhone 15 em terceiro lugar. Então, tamo junto. É os guris. Eita, carro doido. Chama.